Salve galera, nesse vídeo nós vamos falar sobre as 10 estratégias de manipulação em massa e de como a mídia controla a opinião pública. O filósofo e cientista cognitivo Noam Chomsky já nos alertava sobre essas táticas podres do sistema, pois em um estado totalitário não precisa se preocupar com o que as pessoas pensam, pois o governo controla as pessoas usando a violência. Mas em um Estado democrático de direito como o Brasil, é necessário técnicas de manipulação. E é sobre isso que nós vamos estar falando nesse vídeo. De como criar um senso comum para conseguir fazer com que a população passe a agir conforme os interesses de uma pequena elite mundial. A primeira estratégia é a distração, pois é o elemento primordial de controle social, que consiste em desviar a atenção do público dos problemas importantes e das mudanças decididas pelas elites políticas e econômica, mediante a técnica do dilúvio ou da inundação, de contínuas distrações e de informações insignificantes. Essa técnica da distração já vem da Roma antiga, lá do pão e circo. E até hoje as massas se deixam levar pelas futilidades, principalmente através da televisão, das redes sociais. Oh, por que não sabemos nada dessas coisas? Por que não somos sábios? Por que não alcançamos todo o nosso potencial? O que nos tem atrasado? Não ouça o canal! Voltaremos em breve! Você pode ganhar esse trem! Diga ele que ele ganhou! Vai começar a novela! Encerramos a programação de hoje! Acha que pode ter sido a televisão? Eu gosto desse trecho da família dinossauro, pois as distrações acabam até destruindo as nossas vidas. A gente tem muito potencial e não consegue alcançar, e acabamos deixando de lado conhecimentos como ciência, economia, psicologia e diversas coisas relevantes para o nosso crescimento. Segunda estratégia, criar problemas e depois oferecer soluções. Esse método também é chamado de problema, reação, solução. Se cria um problema, uma situação prevista para causar certa reação no público, a fim de que este seja o mandante das medidas que deseja aceitar. Por exemplo, deixar que se desenvolva ou que se intensifique a violência urbana, ou organizar atentados sangrentos a fim de que o público seja o mandante de leis de segurança pública desfavoráveis à liberdade, ou também criar uma crise econômica para fazer aceitar com que o mal necessário, o retrocesso dos direitos sociais e o desmantelamento dos serviços públicos. E por que o governo chama aumento de preços de inflação? Porque isso é um truque semântico, é muito mais conveniente para o governo falar que aumento de preços é a própria inflação, assim a culpa recai sobre os empresários. O governo não fica com culpa nenhuma. E a população vai agir como inocente útil, vai ficar contra os empresários e vai apoiar o governo para ele adotar a medida que quiser, né? Inclusive medidas que vão causar mais do que aquilo que ninguém quer, ou seja, aumento de preços. E por que o governo emite moeda? Porque ele gasta mais do que arrecada. É como um bebê, ele tem muita fome de uma ponta e nenhuma responsabilidade na outra. 3. A estratégia da gradualidade. Para fazer com que se aceite uma medida inaceitável, basta aplicá-la gradualmente, a conta-gotas, por anos consecutivos. Foi dessa maneira que condições socioeconômicas radicalmente novas, neoliberalismo, por exemplo, foram impostas durante as décadas de 80 e 90. Essa estratégia foi utilizada por Hitler e por vários líderes comunistas e comumente utilizada pelas grandes meios de comunicação. 4. A estratégia de deferir. Outra maneira de se fazer aceitar uma decisão impopular é a apresentar como dolorosa e necessária, obtendo aceitação pública no momento para uma aplicação futura. É mais fácil aceitar um sacrifício futuro do que um sacrifício imediato. Primeiro, porque o esforço não é empregado imediatamente. Depois, porque o público, a massa, tem sempre a tendência de esperar ingenuamente que o amanhã seja melhor e o que o sacrifício exigido poderá ser evitado. Isso dá mais tempo ao público para acostumar-se à ideia de mudanças e aceitá-la com
resignação quando chega o momento. Cinco, dirigir-se ao público como crianças. A maioria da publicidade dirigida ao grande público utiliza discursos, argumentos, personagens e anotações particularmente infantis, muitas vezes próximos à debilidade, como se o espectador fosse uma criança de pouca idade ou um deficiente mental. 6. Utilizar o aspecto emocional muito mais do que a reflexão. Fazer um uso do aspecto emocional é uma técnica clássica para causar um curto-circuito na análise racional e, finalmente, no sentido crítico dos indivíduos. Por outro lado, a utilização do registro emocional permite abrir a porta de acesso ao inconsciente para implantar ou injetar ideias, desejos, medos e temores, compulsões ou reduzir comportamentos. 7. Manter o público na ignorância e na mediocridade. Fazer com que o público seja incapaz de compreender as tecnologias e os métodos utilizados para o seu controle e sua escravidão. A qualidade da educação dada às classes sociais inferiores deve ser a mais pobre e medíocre possível, de forma que a distância da ignorância que paira entre as classes inferiores e as classes sociais superiores seja e permaneça impossível de ser revertida por estas classes mais baixas. 8. Estimular o público a ser complacente com a mediocridade. Promover ao público a crer que a moda é ser estúpido e vulgar. Através de músicas, danças e artistas com comportamentos patéticos. 9. Reforçar a autoculpabilidade. Fazer com que o indivíduo acredite somente que ele é o culpado pela sua própria desgraça, por causa da insuficiência de sua inteligência, sua capacidade ou de seus esforços. Assim, no lugar de se rebelar contra o sistema econômico, o indivíduo se autodesvaloriza e se culpa, o que gera um estado depressivo, cujo um dos efeitos é a inibição de sua ação, e sem ação não há questionamento. 10. Conhecer os indivíduos melhor do que eles mesmos se conhecem. No transcurso dos anos 50, os avanços acelerados da ciência têm gerado uma crescente brecha entre os conhecimentos do público e aqueles possuídos e utilizados pelas elites dominantes. Graças à biologia e à neurobiologia, a psicologia aplicada, o sistema tem desfrutado de um conhecimento avançado sobre a psique do ser humano, tanto em sua forma física como psicologicamente. O sistema tem conseguido conhecer melhor o indivíduo comum do que ele conhece a si mesmo. Isso significa que, na maioria dos casos, o sistema exerce um controle maior e um grande poder sobre os indivíduos, maior do que os indivíduos sobre si mesmo. Essas foram as 10 estratégias de manipulação midiática do linguista, filósofo e ativista político Noam Chomsky. Eu super recomendo os livros Mídia, Propaganda, Política e Manipulação e Quem Controla o Mundo. No próximo vídeo nós falaremos sobre esse livro, no qual Noam Chomsky aponta as pessoas que realmente controlam o mundo, a verdadeira elite do sistema. Beleza, galera? Até um próximo vídeo. Quem puder, deixa o like e se inscreva aqui no canal.